Os bastidores da... Os bastidores de acordar os meninos. Amor, aqui não deu certo não, volta. Volta aqui. Deu certo não. Primeira pequenininha. Volta aqui. Tem alguém com sono, hein? Tem alguém com sono, hein? Ei. Ei. Ei, já tá na hora de ir pro Facebook. Bora. Facebook. Tá na hora. Ué, tá passando, vocês estão perdendo, ó. Ó, bora. Tá na hora, tá na hora. Tá na hora de teclar. Ó os dedinhos. Bora lá, os dedinhos. Estão perdendo tempo. Meus dedinhos. Bora. Onde estão? Bora. Onde estão? Ó o dedinho nervoso aqui, amor. Cadê? O dedinho nervoso já começou. Pois é, já começou, né, David? Então bora. É essa hora mesmo. Abre aí a cortina, amor. Levanta a banca. Abre a cortina. A morte chegou. Olha aí a morte, ó. A morte chegou. Vambora. Vocês não vão dormir, não. Até a Vai pequenininha não. vocês não no ouvido, né? Vou te contar. Ela deve ter ficado com eles até umas certas horas. Não foi, David? Tá no caminho certo. Bora, cadê o... Daqui, amor, o copinho. Traz o copinho, nada. Tem que coisar até a hora de levantar. Bora. O dedinho nervoso. O horário melhor pra dormir é 4h30 da manhã. É. Ô, horazinha boa pra dormir. Bom pra dormir. Bora. Bora. Peraí. Miou pra ti, perdeu. Ih, já travessei. Vocês têm a sorte que não é 7 horas da manhã, não, é 9. Acorda. É 9. Não é 7, não, é 9. Tia. Acorda. Vai ficar de bunda de fora. Bora. Bunda de fora. Eu já vou levantar. Tia. Não pode Acorda. tirar o lençol, não, é que tá ereta. É. Tá ereta. É. Teve que voltou. Tem gente que voltou pra cama ali, ó. Quem foi que voltou? Ó, Natasha, o David já tá com o dedo aqui já. Acorda. Não, amor, o Luan, ele dormiu cedo. Agora não leva pancada, não. Eu não tô com sono, não. Sei. Tá certo, tô com sono.